E o sorteio mensal do mês de abril será de uma AK-47 Gold Arabesque mais 5 facas Doppler, totalizando R$45 mil em skins. A AK-47 Gold Arabesque é Factory New e vale aproximadamente R$24 mil. Para participar desse sorteio, basta depositar no csgo.net usando o cupom SORTE. Cada dólar depositado é um ticket no sorteio. O link do sorteio tá aí na descrição. Boa sorte a todos. Vamos lá, Clã. Vamos tentar fazer um profitzinho aqui no CSGO.net. Para quem não sabe, hoje eu depositei $3.800 aqui no CSGO.net. Usei o cupom SORTE, é claro, esses 3.800 foi 3.850 pelo cálculo que a gente fez. Entrou $5.400. Aí você vai falar, pô, Solon, você já gastou toda a grana quase? Eu gastei todo o bônus. E o bônus, a gente pegou uma skin R$1.800, uma de R$1.900, uma de R$1.800 e outra de R$1.350. Então a gente tá bem, velho. Agora a gente chegou no nosso dinheiro real, digamos assim, né, velho? Aí, Saulão, você vai pegar coisa pra você? Não. Aqui, $300. A gente vai em busca de skin de $300 pra sortear pro chat. Será que vem Blood? Hein? Eu não tô com pressa. Vocês estão com pressa? Eu não tô com pressa. $10, velho. Inimigo da pressa, velho. E tá bugando, velho. Tá bugando, tá travando. Tô suavão. Quem aí tá participando dos sorteios de hoje já? Digita eu. Ai, beita. Mano, ela tem que pagar antes dos 27 cliques, velho. Aqui é 2%. Ou seja, a gente tem mais 72,51 pra sair no elas por elas. É isso que eu vou tentar, mano. Não saímos no elas por elas, velho. Aqui complicou. Começa no 150, Saulo. Nossa, velho, mas aí... Ah lá, de primeira. Que isso? Toma, então. Toma, vou pegar. Mano, na moral, eu tenho $186 aqui. Bazar, olha. Boa e autotrônica, $3. $186 nela. No modo rápido, assim. Pô, aí tu tá metendo louco, Saulinho. Ah, será que eu tô? Eu vou até 3.300 nela, mano. Se der bom, deu bom, velho. Toma! Porra! Vamos, caralho! Vamos! 0.67, irmão. A luvinha Jade que a gente pegou vale 700 conto. Dá pra fazer um sorteio pra vocês aí. Agora pega uma boia autotrônica de $300. Ai, pai. E eu vou continuar. Eu vou continuar, velho. Eu quero essa daqui. Bora. $3. Tô aqui tranquilão. Aqui também com $3. Vamos no modo rápido aqui, né? No modo rápido. Ó, a gente tem mais 108, $105. Bora. Ui! Se vier mais uma, estouramos, esquece. O dia vinha, hein? Ai! Rapaz! Vamos, se vier mais uma, estouramos. Se vier mais uma... Ai! Tá, porra. Vamos. Três dolinho virar a faquinha, bora. Temos mais 10 tentativas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, última. 10. Eu não vou olhar os Probability Fair, não, que eu tenho certeza que algum passou perto. Chegou aqui a boa. Porra, já pegamos aqui hoje. Uma, duas, três, quatro, cinco,
Sei. 1663, avô. Deixa eu ver os últimos 5 provérbios persas. Só de curiosidade. 73, 31, 51, 67, 95! Vou dar mais uma skipada, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 23.31. Ah, esquipei mais 10. Tô tentando tramar. O que eu tô tentando tramar? Tô tentando 15, 16, 50, 64, 53, 28, 38, 86. Tá. Mas deu bastante red. Deu bastante red, mano. Pé! Deu ruim. Tô com medo. Eu tô com medinho. Não, vou aqui assim, ó. Tá lá! 450 com mais 270. 720, a gente perdeu 120 dólares do saldo real. Porém, a gente pegou aquelas outras skins com o saldo bônus. Então, a gente ainda tá, tipo, numa proporção muito boa. A gente tá com essa faca pra fazer sorteio pra vocês, com essa baioneta, com essa luva, com essa outra luva, com essa outra luva, com essa outra faca. E ainda vai chegar aqui a Survival. É, esse cupom sorte aqui no CSGO.net, né? 40% de bônus. Guys, aqui, ó. O que vocês querem? A Case Hardened não tá disponível. Luva Polygon? Vocês estão querendo muito luva, hein? Estão querendo muita luva, velho. Já peguei luva pra cacete. A luva que é a boa, clã? A luva que é a boa? E a Falcon Case Hardened aqui também. Vamos de Falcon Case Hard. Faz tempo que eu não pego skinzinha Case Hard, né? Tipo, você já deve estar com saudade. A gente vai tentar. Chegou a faca. Olha só, tinha vindo a faca. A outra, Survival. Ah, tá bom. Não tinha vindo tão da agulha. Ah, tá bonita, velho. Tá bem douradinha. Tipo, não tem tanto azul. Tá um azul mesclado, né? Mas tá bem da bonita, velho. Tá horrorosa, Saulão. Ô, louco. Isso aqui tá horroroso. Tá bom demais. Vamos mostrar todas as skins que a gente já pegou hoje. Começando pela Falcon Slaughter. Belíssima. Float 011. Baionetinha, né? Baionetinha de lei, padrão. Luvinha hortelã, float 040. Praticamente uma field tested, muito top. Float 068. Um float já não é tão decente. Mas é uma luva top de qualquer maneira. Essa luva Jade aqui vai estar cagada. Mas no CS2 tá bonita. É isso que importa. Bowie autotrônica. Topíssima. E a Falcon Aço Azul. Mano, tamo bem demais. CSGO.net, cupom sorte. Sorteio mensal dia 1º agora, dia 1º de maio. E sorteio os relâmpagos todos os dias para as pessoas que depositam no CSGO.net usando o cupom sorte.